Olá a todos. Hoje é um dia diferente para mim. Pedi um compasso emprestado para avaliar o seu comportamento no mar. O primeiro desafio foi colocar todo o meu equipamento no caiaque. No final do vídeo, mostro como fiz. Penso no desafio que tenho pela frente. E numa questão. O que é que realmente faz a diferença? É o pescador ou é o caiaque? Peixe! Tenho peixe! O primeiro peixe, um carapau. Com a aproximação do cabo, as condições pioram. A confiança aumenta. Uma boa oportunidade para avaliar a estabilidade do caiaque com ondas laterais. A estabilidade é boa, a última onda era dispensável. Virar o cabo não é fácil. Corrente, vento e ondas. Algumas vezes sou forçado a desistir. Vou virar a câmara para observarem. A passagem pelo cabo acabou por ser feita com relativa facilidade. Rumo ao meu spot favorito. As condições não são as melhores. Ondas de sul e aproximação de chuva. Peixe, tenho um peixe na linha. Já vejo o robalo. Um robalo pequeno. Regresso ao spot. Fui arrastado pela corrente em direção ao cabo. As condições alteraram-se. Regressou o sol, o vento e as ondas. Neste local, as inversões de corrente acontecem várias vezes ao dia. No horizonte, as Ilhas Berlengas. Peixe, peixe. Novamente peixe.
Um robalo ligeiramente maior que o anterior. De regresso, as condições não eram as melhores para o currículo. Obrigaram-me um esforço intenso para manter uma velocidade adequada. Navego a cerca de 3,5 nós em direção ao cabo, ajudado pela corrente. Peixe! Peixe! Uma pequena cavala. A sul do cabo é habitual encontrar cardumes de cavalas. De regresso ao porto, com um balanço, posso dizer que este caiaque me surpreendeu pela positiva, pelo conforto, pela estabilidade e pelo espaço. A dimensão do leme é o aspecto menos positivo que encontro no caiaque. A norte do cabo, foi difícil governar a embarcação a baixa velocidade. Recomendo a troca do original por um de maiores dimensões. Para mim, guardo uma experiência agradável. O pescador e a experiência acumulada é tão ou mais importante que o caiaque. O compasso foi-me entregue com poucos acessórios. Instalei o equipamento que utilizo no Outfitter. A sonda, transistor e o respectivo suporte. A bateria atrás do banco. Os suportes para duas câmaras. O GPS. E os caneiros, com exceção deste. Obrigado a todos por terem visto o vídeo e um especial obrigado ao Duarte.